Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a novidade. Show de bola! Primeira vez que eu vejo o PagBank a lançar um serviço como este, Pague Contas, com cartão de crédito. Exatamente, você vai poder pagar boletos, a sua conta quando estiver apertado aí, com os cartões de crédito, inclusive do PagBank e das outras instituições. Exatamente, Elo, Amex, Diners, Visa, Mastercard, diretamente no aplicativo do PagBank. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Eu vim aqui agradecer o Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda, pelas suas orientações. Eu acompanho o canal há mais de um ano e meio, eu tenho 20 anos e já alcancei aí mais de 16 cartões, incluindo ele do meu cartão de crédito do Inter, com um limite acima de 5 mil, e o meu cartão do Nubank também, com acima de 2 mil reais de limite. Valeu, pessoal, um abraço aí. Gente, como vocês sabem, o PagBank é um banco digital de pagamentos. Você pode fazer pagamentos, transferências, TEDs, sem pagar nada, totalmente grátis. Você pode gerar boletos, fazer transferência de outras instituições para o PagBank, do PagBank para outras instituições, sem pagar nada, totalmente grátis. E ainda, você pode receber um cartão de crédito totalmente grátis, que é o cartão da conta. Você solicita, recebe este cartão champanhe, esse cartão lindíssimo aqui, da bandeira Visa, internacional, totalmente grátis, sem anuidade nenhuma. Você pode ver saque nos caixas Saque Pague e também nos caixas 24 horas. E ainda, se você trazer, né, o seu salário para o PagBank, você traz para o PagBank o seu salário, via portabilidade, logicamente, você vai receber um cartão de crédito como esse também, sem anuidade, internacional, de graça. Não existe anuidade neste cartão. E se você fizer investimentos a partir de 103% do CDI, você também pode receber esse cartão até o limite máximo de 100 mil reais. Exatamente isso. O limite do cartão do PagBank chega até 100 mil reais. O mínimo é 100 reais e o máximo é 100 mil reais. Muito legal, mais uma novidade do PagBank, o super limite no cartão de crédito. Teremos um vídeo falando sobre isso e também do meu limite, que aumentou muito no PagBank. Com dicas que eu dou aqui no canal para vocês também. Gente, o PagBank tem uma novidade. O Pague Contas. Você vai entrar aí, conforme eu estou mostrando para vocês, na tela do vídeo. Acompanhe esse vídeo explicando como que funciona então o Pague Contas. Você pode pagar boletos de até 10 mil reais por dia e 50 mil reais por mês. Logicamente que tem um jurinho, né, de 2,99 à vista pagando boletos e 3,49 sobre cada parcela, no parcelado então. Gente, você pode pagar até em 12 vezes os seus boletos através do cartão de crédito. Em que momento que eu uso para pagar boletos nessa instituição? Baseado na sua situação financeira. Por exemplo, imagine você
estando apertado esse mês e não tem condição de pagar um boleto, por exemplo, de 10 mil reais. Você vai deixar atrasar? Não. Aí você lembra, mas eu tenho um outro cartão de crédito com limite, por exemplo, de 20 mil. Eu vou cadastrar o cartão no PagBank, vou pagar esse boleto de 10 mil no PagBank, se possível à vista, com juros de 2,99, ou parcelado 3,49, tá? E aí você, no mês seguinte, você sabe que vai ter aquela parcela a pagar, você tem que se controlar para o próximo mês pagar, então, este boleto. É uma solução que as instituições financeiras, como contas digitais de pagamento, vem fazendo. Tem várias contas hoje no mercado que também cobra essa taxa de 2,99 à vista, né? Então tá dentro das normalidades que o mercado cobra. É interessantíssimo esse modelo porque nós tínhamos hoje poucas instituições que faz, né, esse modelo de pagamento. É mais uma situação legal que vem acontecendo no mercado, porque nós temos hoje, conta nos dedos, quantas instituições fazem esse tipo de pagamento via boleto através do cartão de crédito. E o PagBank é mais um banco digital seguro para vocês poderem fazer isso também. Caso vocês queiram abrir uma conta no PagBank e tentar solicitar o cartão de crédito PagBank, nós temos um link aqui embaixo do nosso vídeo para vocês também. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado dessa novidade do PagBank aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Abraço de hoje vai para Thiago Lira, um grande abraço meu amigo Alan Rocha, um grande abraço meu amigo Leandro Cavalcante, um grande abraço Adelino Fernandes, um grande abraço Edelino Óticas, um grande abraço meu amigo Cláudia dos Santos Pereira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo, fique com Deus.